Oi, gente, tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo aqui para esse canal, onde nós temos rotina, canal onde nós temos dicas, receitas, limpeza, faxina, organização. Eita, filha! E um pouco de cada coisa, um pouco de tudo. E mais um vídeo com rotina hoje. Rotina. Como vocês viram aí, eu já organizei a casa, aspirei. Hoje é segunda-feira e final de semana a gente não ficou em casa, então a casa tava bem limpinha. Eu limpei ela, fiz uma limpeza na quinta-feira, mas eu não gravei. Fiz uma limpeza, uma faxina, uma organização. E na sexta eu levo a Luana, então dá pra manter super. Ainda passei uma vassourinha, né? Varri. Porque, gente, toda vez que você for limpar a casa, sai sujeira. Pode estar com aparência de limpa. Gente, eu acho que quando você varre, passa um minuto, você varre de novo, já tem sujeira de novo. E aqui eu gosto de deixar as janelas todas abertas. E tem bastante árvore, então quando venta, aí você já vê nos móveis pozinho de coisas, você passa um pano no chão, tem uma poeirinha. E como a Luana foi pra escola, eu varri a casa ainda, na sexta. Final de semana a gente não ficou em casa, então manteve super. Não tinha nem necessidade de eu aspirar, mas eu aspirei, tá? Ótima, limpa, e só não passei pano. Agora, não sei se vocês estão escutando, eu tô com a panela de pressão, tô cozinhando feijão, que eu já estou fazendo janta. Já tem um tempinho que eu fui pegar a Luna na escola. E eu vou mostrar pra vocês a minha janta simples. Jantinha que eu tô fazendo, gente. É muito simples colocar bacon, linguiça, arroz, feijão, casa... Casa? É a casa, porque você coloca a casa pra gente comer. A casa dentro do feijão. Isso. Então, eu gosto de colocar legumes no feijão. Aí, hoje eu tô fazendo com bacon e linguiça. Faz muito tempo que eu não faço. A gente ia comprar um feijão preto. Eu falei, quer saber? Vamos fazer com esse feijão carioca mesmo. Vocês nunca mais compraram feijão preto, né? Nunca mais compramos feijão preto. Aí, hoje a gente tá fazendo assim... E eu vou mostrar pra vocês ali. Gente, já deixa aí o like, tá bom? Se vocês gostarem desse vídeo, deixem o like, se inscrevam no canal, ativem o sininho das notificações e compartilhem. Para este vídeo ajudar minha mãe. Pra ajudar, gente, eu alcançar as horas aí, porque só cai. Misericórdia. E quando sobe, é bem lento, né? Lentamente. Então me ajuda aí, pessoal. Ontem, então, esse final de semana a gente saiu, não ficamos em casa. Eu não gravei, mas a Luana gravou. Você já falou 3 vezes isso, né? Mas é porque eu quero falar, filha, que eu não fiz o vídeo aonde a gente foi, mas a Luana fez, eu tava dando uma olhadinha. Mas eu preciso editar ainda pra colocar. Minha mãe aí disse... depois vocês vão lá conferir. Provavelmente eu coloco na sexta-feira o vídeo. A minha mãe disse... que o vídeo tá muito longo, mas tá, só demora um segundo. Ela fez muitos vídeos. Sabe? Eu tava até dando uma olhadinha, sabe? Aí tem coisas que eu vou cortar. Né? Porque senão vai ficar muito grande. Mas aí vocês vão lá conferir, tá bom, gente? A gente foi lá na casa do meu irmão, Santana de Parnaíba. E fizemos um passeio por lá. Dormimos lá também dessa vez. E é isso aí. Ô mãe, deixa eu falar um negócio. Você, como que é? Demora pra terminar o vídeo. 1 milhão de segundos demora pra terminar não, o vídeo. Não, e ela fez no celular dela. Ela não tem WhatsApp. Aí a gente vai ter que passar por Bluetooth. Demora horrores. Gente, eu não sei outro método de passar um vídeo grande sem ser por Bluetooth ou WhatsApp. No caso, ela não tem WhatsApp, né?
Se vocês conhecerem aí, souberem outro jeito de passar um vídeo rápido e fácil, mais rápido para outro celular, vocês deixam aí nos comentários, que vai estar me ajudando bastante. Tá bom, gente? Depois, quero todo mundo comentando, que depois eu vou ver os comentários e quem estiver falando bem de mim, eu vou comentar coraçãozinho. Olha. Eu vou comentar uma coisa boa também. Isso é bom. E quem estiver falando bem da minha mãe. Olha! Tenho aqui o arroz que já tá pronto. Aqui eu tenho o feijão. Dessa vez eu fiz com bacon e linguiça. Faz muito tempo que eu não faço assim. Vou deixar engrossar só mais um pouquinho. Já coloquei um coentro. Deixar engrossar só mais um pouquinho. E aqui eu tenho um bife com cebola. Vou só esquentar o fogo agora pra dar uma murchadinha na cebola. E aqui eu tenho salada de brócolis. O que falta aqui? Falta só o sal. Aqui. O que você quer mostrar? Eu quero mostrar meu diário que eu comprei em Santana de Paranaíba. E olha onde tá a chave, que tem um cadeadinho aqui. Tá no meu pescoço. Tem um cadeado. No pescoço. Gente, e olha que legal. Esse diário inclui uma caneta com tinta invisível e luz UV. Eu não sei o que é luz UV. Luz UV. Tinta invisível. Que tem uma luzinha aqui, ó. Põe aí. Aqui, ó. Abre aí, filha, pra eles poderem ver. Tá, ó. As chavinhas. Tem duas chaves, porque se eu perder uma, tem outra reserva, né, mãe? Uhum. Ah, tem duas, eu não sabia. Mas você tem que guardar a reserva. Ó. É bem facinho de tirar. E é só apertar quando você quiser fechar. Apertar bem. Aqui, tá. Ó. A ponta é branca, assim. A caneta tá aqui. Escreve com essa aqui. E se aperta aqui nesse botãozinho e liga uma luzinha. Só com essa luz dá pra ver as letras. Põe lá, onde você já escreveu. Deixa eu ver, eu vou pôr numa letra bem bonita aqui, ó. Assim, gente, olha. Eita, que legal. Será que vai dar pra ver daqui? Deixa eu ver, filha. Ó, tá sem nada, agora liga aí, mãe. Meu nome é... Luana, apelido... Peraí, deixa eu afastar um pouquinho a luz. Meu nome é Luana. Luana. Embaixo, meu apelido é Lulu. Lulu. Meu endereço de e-mail. Você criou um e-mail aqui, né, filha? Uhum. Que você não tem. Uhum. Minha data de nascimento é... 15 de abril. 15 de abril. Não dá pra colocar o ano porque não coube. Meu signo... Leão. Não, você não tem signo. Mas eu coloquei o que não. Eu acho que tem. Eu acho que é... Eu nasci na cidade de São Paulo. Bem legal, né, gente? Uhum. A luz com a luz mostra as letrinhas. E tem 96 páginas. Tem 96 páginas. E ele tem receitas e atividades. Tem receita de pão de mel. Cadê, gente? Aqui, ó. Ó. Chocolate branco, mirtilo e pão de mel. E aqui tem os ingredientes. Aqui tem... as coisas, cada coisa pra você fazer. E ó, aqui não tem nada. E eu circulei, gente. Felizmente. Circulou. Um pão de mel. Pão de mel. Então aqui é a receita do pão de mel. Sim, aqui é só uma página da receita de pão de mel. Ah, tá. E aqui, tipo, aqui tem atividades, ó. Tem atividade pra você fazer, guardar seus segredos e tem receitas. Legal, né, filha? Foi R$25, né? Foi. Ó. Qualquer dia você vai fazer pão de mel. É, só precisa dos ingredientes. É. Aqui, ó, já diz, ó, jogo diversão, jogo divertidos, atividades e receitas. Meu diário secreto. Para garotas a partir de 6 anos. E eu vou fechar e vou mostrar pra vocês. Ó. Pega as duas argolinhas aqui. E fecha. Só apertar bem. Tem que apertar bem até fazer um barulhinho. E pronto, seu diário tá seguro. E se alguém pegar, não tem como. Porque a chave tá comigo. Né? Isso que é bom, né? Isso. Mas a mamãe pode ler na hora que quiser, né, filha? É, porque os pais podem ler. Aí quem não quiser deixar ler, tipo meus colegas... Aí deixa trancadinho. É, deixa trancado. E se pegarem, eu tô com a chave. E fim.
falou, né? Deixa eu mostrar mais. Aqui tem uma boneca. Aqui chega, tem a minha mãe. Chega. E eu vou encerrando esse vídeo por aqui. Deixem o seu gostei, se vocês gostaram do vídeo, tá bom? Se inscrevam no canal, ativem o sininho das notificações e compartilhem. Obrigada por ter acompanhado. Um beijo no coração de cada um de vocês. Deus abençoe e até o próximo vídeo. A gente se encontra lá. Tchau, pessoal. Tchau, gente. Comentem coisa boa, porque eu vou estar dando coraçãozinho. Quem estiver comentando bem de mim, da minha mãe, eu vou comentar coraçãozinho e vou comentar uma coisa boa. No meu canal você vai comentar? Sim. Tchau, pessoal. Tchau.